Olá amigos e cursistas da disciplina de eventos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula do nosso curso, nosso curso técnico em secretariado. É, na primeira parte da aula, irei comentar com vocês as, os principais assuntos tratados na aula anterior, com o objetivo de recordar e contribuir para a fixação do conteúdo já trabalhado. Inicialmente, Falamos a respeito da logística. Qual o significado, qual a sua importância na execução de um evento, qual sua extensão de atuação, ou seja, como a logística é aplicada durante as fases de planejamento até a etapa do pós-evento. Além disso, mostrei a vocês alguns exemplos do apoio logístico no aspecto interno de um evento. Como organizar e providenciar os materiais a serem utilizados, como mastro, a bandeira nacional, fitas de inauguração, livros de presença, microfone, estrutura audiovisual, entre outros. São elementos simples, porém, dependendo do tipo do evento, a ausência de algum item desses citados pode ou melhor. Irá comprometer, com toda certeza, o sucesso desse evento. É, além disso, pontuamos também é, a utilização do apoio logístico externo como na recepção dos convidados nos aeroportos, serviços de translado até o hotel, reserva de hospedagem é, organizar uma programação cultural e turística é, para ser ofertada aos convidados e aos seus acompanhantes, é, com o propósito de mostrar as belezas da cidade onde esse evento está sendo realizado. É, em seguida, pessoal, é, foi demonstrado os procedimentos detalhados do planejamento do pós-evento e quais são as ações recomendadas para a finalização dessa etapa, como a preparação das informações para serem repassadas aos meios de comunicação, construção e apresentação de todos os relatórios referente às fases de organização e execução do evento, entre outros. Além disso, destaquei a importância da realização de uma avaliação de qualidade sobre os aspectos gerais. E específicos, principalmente é, essa avaliação sendo aplicada diretamente entre os participantes, com o objetivo de identificar possíveis falhas e que as mesmas não se repitam em eventos futuros. Falamos também sobre cerimonial, protocolo e etiqueta, contemplando o conceito de cada um. Suas semelhanças e particularidades, e, sobretudo, como se deve proceder ou se comportar durante o desenvolvimento de cada situação. E, por último, é, comentei na nossa última aula sobre as normas de precedência: como surgiu, qual o seu significado, isto é, como definir. O lugar de cada autoridade na composição de uma mesa de honra ou em outra é, solenidade, que seja necessário né, aplicar esses procedimentos é, relacionados à precedência. No entanto, mesmo depois de terem assistido às aulas, realizado a leitura do conteúdo e feito as atividades propostas, e, mesmo assim, ainda estejam com alguma dúvida ou necessidade de mais explicações de um determinado conteúdo, fiquem à vontade e me mandem alguma mensagem que terei o enorme prazer em responder cada um de vocês. Então, pessoal, vamos agora dar início à nossa quarta e última aula da disciplina de eventos. Hoje, iremos estudar. Sobre a precedência para as autoridades nos cenários a níveis municipal, estadual e federal. Ou seja, quais as normas legais que ditam a ordem correta das autoridades em algum cerimonial público e suas particularidades. Depois, veremos sobre os nossos símbolos nacionais, a nossa bandeira. O hino nacional, as armas nacionais e o nosso selo nacional. Irei detalhar também as principais particularidades de cada um, a maneira correta de uso, as suas principais características, dentre outros. Em seguida, será a vez é, da ordem geral de precedência na organização das mesas de honra, inclusive. Já comentei com vocês algumas informações sobre esse tema, porém vou destacar alguns aspectos mais específicos e operacionais. E, finalmente, o uso da etiqueta e das boas maneiras, é, citando exemplos em diversas situações como nas relações pessoais, é, nas relações no ambiente de trabalho. Na comunicação, nas apresentações em público e até em, situações, em até, em, até em situações mais delicadas, como, por exemplo, o uso da etiqueta em velórios. A princípio, pode parecer informações desnecessárias, porém, é, vocês perceberão como a utilização desses recursos serão valiosos. Para a convivência em sociedade. Então, pessoal, durante o desenvolvimento da nossa disciplina, comentamos sobre os diversos critérios para se definir a precedência em eventos públicos e também em eventos privados. Além disso, destacamos a importância de se usar corretamente. As normas de precedência e, sobretudo, a relevância desse processo durante a execução desse evento para que é, possamos evitar situações desagradáveis entre os convidados. Embora já comentado, vale a pena ressaltar alguns pontos práticos dessa conduta, como, por exemplo, a ordem correta. De precedência aos níveis federal, estadual e também municipal. Em via de regra geral, em qualquer evento realizado em território nacional, sendo nos estados de um país, o Presidente da República será a autoridade máxima dessa ocasião, isto é, o primeiro na formação e na composição da ordem de precedência. Além disso, jamais em uma solenidade poderá ter início sem a presença do presidente da república, sendo ele o último ou a última autoridade a chegar nesse evento e o primeiro a sair da cerimônia. Porém, em, uma, em situações em uma situ situação específica que houver algum convidado de honra, Algum convidado de honra, né? essa conduta será diferente. Isto é, ele, é, ele no caso o presidente da república, irá recepcioná-lo e ao final irá conduzi-lo até a saída. É, a mesma conduta serve para os governadores e também aos prefeitos. Para os governadores é, a, nível, a nível estadual e também aos prefeitos a nível municipal conduto é, contudo, né, existe uma relação de precedência para todos os níveis e detalhados em nosso é, livro didático, logo seria, não seria didático repetir todas as ordens durante a aula, no entanto essa sequência é muito importante e deve ser seguida durante um evento específico. Mudando um pouco de assunto, falaremos agora sobre é, os nossos símbolos nacionais. Vamos conhecer de maneira específica e detalhada cada um deles e também a sua utilidade. É dentro do contexto dos eventos públicos e também dos eventos privados. Percebemos em diversas ocasiões e também por desconhecimento das normas é o uso equivocado desses símbolos, o que acarreta em alguns casos até o descumprimento da lei e também é, causando o desrespeito aos nossos estimáveis símbolos nacionais. Ao todo, no Brasil, Considera-se quatro símbolos nacionais, entre eles a bandeira nacional, o hino nacional, o selo nacional e também as armas nacionais. Todos, de alguma maneira, são utilizados em algum tipo de evento público e também, como eu disse, em alguns eventos privados. Assim, o conhecimento da legislação. Que orienta o uso correto desses símbolos se torna obrigatório, principalmente a todos os profissionais que organizam e conduzem os é, diversos tipos de eventos. É, dos quatro símbolos nacionais, primeiramente é, falaremos sobre a bandeira oficial do Brasil, usada. Desde 19 de novembro de 1989. Foi desenhada pelo pintor Delso Vilares, tem em seu formato um retângulo verde que simboliza as matas e as florestas do país. Tendo escrito, um, tendo escrito em um losango amarelo que lembra o ouro e as nossas riquezas. E no centro, uma esfera azul, que representa o nosso céu, e o branco, que representa a paz para a nossa nação. Além disso, é, em nossa bandeira está inserido 27 estrelas, que representam é, todos os nossos estados nacionais e também a nossa capital, Brasília, o Distrito Federal. Uma curiosidade. É, para falar para vocês que a maioria das pessoas acham que aquela estrela solitária que fica em cima da nossa bandeira é a representação de Brasília, a capital do Brasil. Na verdade, é, essa estrela representa o estado do Pará, que em 1889 era o estado com maior território. Dentro do, do, do Brasil e que fica acima da linha do Equador. A distribuição das estrelas é, na bandeira brasileira foi feita a partir das características do céu do Rio de Janeiro. A estrela híspica se concentra acima da faixa que expressa ordem e progresso e representa o estado do Pará. Que no ano, como eu disse, né, e no ano de 1889, correspondia ao maior território acima é, do paralelo do Equador. Isso justifica o fato dela estar sozinha na bandeira. Além disso, a nossa bandeira nacional pode ser hasteada ou arriada em qualquer hora do dia. Normalmente, é, o seu hasteamento, que é a subida da bandeira, acontece às 8 horas da manhã. E o seu arreamento, que é a descida da bandeira, às 18 horas. No entanto, é, caso a bandeira fique hasteada durante a noite, a mesma precisa obrigatoriamente estar iluminada. Também é, é utilizado a bandeira em caso de luto nacional. Nesse caso, as bandeiras é, são hasteadas a meio mastro, ou seja, para, para realizar esse procedimento, as bandeiras devem ser içadas até chegar ao topo do mastro e depois descida até o meio. Bom, outro símbolo nacional, como eu disse anteriormente, é o nosso hino, e portanto. Devemos observar os procedimentos corretos para a sua execução em eventos públicos ou particulares. Primeiro, conforme o Decreto 70274-72, o hino nacional só poderá ser tocado em eventos a nível federal. Depois que o Presidente da República estiver em seu lugar, Reservado. Além disso, sempre que tocar o hino nacional, é necessário também a presença da bandeira nacional. Podemos destacar, como outro símbolo nacional, as armas nacionais. Bom, é, as armas nacionais é, têm como seu uso, e o seu uso é obrigatório, nos diversos locais de grande relevância nacional, como na residência do Presidente da República, nos edifícios oficiais federais, sede dos ministérios, do Congresso e no Senado Federal, entre outros. E por último, e não menos importante, falaremos sobre o Selo Nacional, outro importante, é, outro importante símbolo nacional. Existente no nosso país Basicamente O selo nacional é, Ele é utilizado Para autenticar Os atos do governo E nele É, é composto pelos dizeres República Federativa do Brasil E está é, Alicerçado Na esfera da nossa Bandeira Nacional Pessoal é, agora avançando em nosso conteúdo falaremos sobre a composição correta para a montagem de uma mesa de honra conhecendo principalmente é, as suas principais normas de condução é, em um aspecto geral essa composição ela acontecerá de duas maneiras primeiro quando a quantidade de participantes for em um número ímpar ou, em segundo momento, em número par. Em regra geral, devemos observar e obedecer os seguintes critérios: é, O convidado mais importante, que é o número um, sempre fica no centro. A segunda. Mais importante, número 2 fica à direita do número 1, um, a terceira fica à esquerda do número 1 um, e assim é, sucessivamente. Vejamos como proceder no caso de uma formação ímpar. Esse exemplo que eu acabei de falar para vocês é no caso de uma formação é, de uma mesa composta por é, o número par de participantes. Agora, em, é, como proceder no caso de uma formação ímpar? Bom, é, na necessidade de, for, de formatar uma mesa de honra com o número de participantes é, ímpares, o número 1 um representa o presidente da mesa, ou seja, a maior autoridade presente Seguida pelo número 2, depois é, que é a segunda autoridade, número 3, que é o anfitrião, caso é, não seja o anfitrião, caso o anfitrião não seja o próprio presidente da mesa, o número 4, a terceira autoridade, o 5, a quarta, e assim por diante. Agora, no caso de uma mesa par, é, a formação é um pouco diferente. Principalmente, é, e a principal diferença nessa formação é que nesse formato ninguém fica no centro da mesa. Isto é, será respeitado uma linha imaginária a partir das disposições dos convidados. Vejamos o exemplo é, com a imagem. Bom, então nesse caso, o número 1. Um, o presidente sendo a maior autoridade, seguida pelo anfitrião, né, caso o anfitrião não seja, é o presidente da mesa, é, não depois seguida pela terceira autoridade, número 4, é, até completar todas as autoridades presentes nessa mesa de honra. Então, pessoal, por fim, vou comentar com vocês algumas regras de etiqueta em algumas ocasiões e que, se bem utilizadas, serão fundamentais para o bom convívio e, sobretudo, úteis para deixar uma boa impressão. Para recordar é, o que significa a palavra etiqueta. Bom, bom etiqueta são as regras de comportamento que nos, a, a, que nos auxiliam a ter uma postura condizente com o ambiente e a ocasião. Nada é para complicar, e sim facilitar a nossa vida. Portanto, devemos nos preocupar com a etiqueta em diversas ocasiões, como: é, no cumprimentar as pessoas. Nessa situação, especificamente no cumprimentar com as pessoas, devemos observar. É, evitar no primeiro momento beijos, é, cumprimentar, cumprimentar sempre com um aperto de mão firme e caloroso. Se alguém perguntar como você está, responda positivamente. Vou bem, obrigado. Evite também comentar assuntos negativos e inadequados para a ocasião. Dê atenção às pessoas, respeite os mais velhos, evite perguntas mais íntimas, pois dependendo do assunto, você poderá expor a outra pessoa, deixando-a em situação desconfortável. Para uma boa convivência, a etiqueta é fundamental, como Vamos olhar a importância da etiqueta. Bom, também a etiqueta é fundamental na relação com as pessoas. Como podemos é, dar alguns exemplos? Primeiro, pedir licença ao entrar em qualquer lugar, dar prioridade aos mais velhos, ser sempre simpático, respeitar os horários acordados para evitar atrasos e constrangimentos, entre outros, é, entre outras situações. Bom, é, também, é, por exemplo, em um funeral, como eu falei na, no início da nossa aula, a etiqueta também ela é importante e tem a sua relevância em situações um pouco mais complexas. Por exemplo, no funeral é fundamental para auxiliarmos no que devemos ou não fazer. Vejamos alguns exemplos. Bom, a etiqueta é em um velório, além da presença, é importante um abraço nos familiares da pessoa que faleceu, como alguma com alguma né esse abraço com alguma frase de consolo como meus sentimentos enviar flores cartão ou mensagem carinhosa também é bastante importante é, além né, do abraço do apoio essas esse, as flores o cartão ou mensagem carinhosa é muito importante também nessas situações bom Ainda dentro desse contexto é, da etiqueta nos velório, no, no, em velórios, o que devemos evitar é, nessa situação? Roupas muito chamativas e decotadas, use um traje mais discreto, nunca pergunte sobre a vida íntima do falecido, é, permanecer no velório por no mínimo 30 minutos, procure é, Sempre alguém da família e se coloque à disposição para ajudar é, bom, no que, for, no que for preciso ou necessário, entre outros. Pessoal, com isso, é, encerramos as aulas referente à disciplina de eventos. É, sobre o tema etiqueta à mesa, que está é, contemplado dentro do, do nosso conteúdo. Vou deixar um vídeo para ser mostrado a vocês logo ao término dessa aula. Esse vídeo é, que será comentado é um vídeo que é comentado e dando algumas dicas de comportamento durante um jantar ou situação, situação similar. O vídeo estará postado no ambiente virtual na semana 4. Aproveito para agradecer a atenção de todos. Espero de coração ter conseguido contribuir um pouco na formação de vocês. Saibam que dei o meu melhor possível para organizar e conduzir a disciplina da melhor maneira possível e só tenho a agradecer a todos pela confiança. Como dizia o jogador Didi, o jogo só acaba quando termina. Portanto, aproveitem para assistir novamente às videoaulas, visitar os principais assuntos do nosso livro didático, participar de maneira efetiva é, dos fóruns de discussão, para que é, possam é, se sair bem nas atividades avaliativas e concluir com êxito o curso é, técnico em secretariado, que está né, na reta final para ser concluído. Portanto, gostaria mais uma vez de agradecer a atenção de todos. O meu muito obrigado, sucesso e até a próxima oportunidade.